Pessoal, tô gravando aqui a introdução do vlog porque eu perdi o arquivo que eu tinha gravado da introdução, mas sejam muito bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Nesse vlog eu vou compartilhar com vocês um pouquinho da decoração de Natal aqui de casa. Vai ser algo bem simples, mas como é o nosso primeiro Natal aqui na nossa casa, porque a gente casou no dia 21 de dezembro do ano passado, então a gente estava de lua de mel, a gente não estava em casa no Natal passado. Esse ano a gente quer decorar a casa, quer fazer uma ceia de Natal, quer montar uma programação especial com devocionais especiais de Natal no mês de dezembro. Então esse vlog vai ser o comecinho de todas essas atividades. Eu também quero bater um papo com vocês mais para o final sobre a importância de tradições familiares para a construção aí de uma memória, de uma identidade de cada família. É isso, acompanha aí o vlog. Eu vou mostrar aqui para vocês o que é que eu tenho. Então eu começo aqui com os enfeites do ano passado. Ano passado a gente passou a lua de mel em Nova Petrópolis e lá tava tendo feirinha na praça, né? Feirinha de Natal. E aí a gente comprou esse enfeitezinho de pinheiro para colocar na árvore, né? Um pinheiro para colocar na árvore. A gente comprou também esse enfeitezinho de presépio. E aí esse ano eu comprei de uma irmã lá da igreja esse penduricalhozinho aqui, esse enfeite, que só quero dizer penduricalho. E é uma casinha, é bem comum, né, de Natal, nessas cores assim, bem bonitas, e eu amei demais, e amei que foi uma irmã lá da igreja que fez, e aí ela me deu também essa arvorezinha. Eu não sei se eu vou colocar na árvore, acho que sim, ou se eu vou colocar em outro lugar pra enfeitar, ela que faz tudo em feltro, e aí eu comprei essa estrelinha de Natal, comprei também essas bolinhas douradas, eu nem ia comprar bolinha, mas aí a gente tava no supermercado e tava R$10 essas aqui e eu resolvi comprar. E aí eu comprei esse Papai Noel, gente, muito lindo. Olha que coisa linda, eu amei demais esse Papai Noel. Aqui eu tenho um enfeite super especial que nós ganhamos no ano passado da Evelyn. A Evelyn lá do Meninas Sob Graça, ela tem um canal aqui também no YouTube. Ela fez com uma foto minha e do Pedro. E aqui tem dizendo, né, que é uma lembrança do nosso primeiro Natal, que foi no ano passado. A gente colocou na nossa arvorezinha pequena do ano passado e nós amamos demais. Eu queria muito fazer alguma coisa à mão, aí eu fiz aqui essa estrelinha de crochê. Eu só fiz uma, vou pensar aí se eu vou fazer mais. Aí eu só vou colocar aqui um barbantezinho pra gente pendurar na árvore também. Então eu juntei as pinhas que a gente pegou e aí eu fiz esse enfeite, eu só juntei aqui todas elas, as três, e coloquei em cima do suplá que eu fiz, esse suplá que eu fiz de crochê. Eu fiz algumas peças, a árvore da estrela também é de crochê E eu pretendo fazer mais algumas coisas para a ceia de Natal, mas por enquanto esse aqui vai ficar aqui junto com as pinhas e eu vou deixar aqui. Eu achei que ficou bem legal. Pinha é algo bem típico, né? Não deu pra colocar na árvore, mas foi. Gente, eu vim mostrar pra vocês esses saquinhos que eu comprei. São saquinhos de plástico. Comprei 20, vem 10 em cada um desses pacotes. Eles vêm já com a fitinha. E eu pretendo fazer mais na frente biscoitos de Natal pra presentear a família e amigos. Vou tentar fazer aquele biscoito de gengibre, né? Aí eu vou compartilhando com vocês em algum vlog futuro, quando estiver um pouquinho mais perto do Natal. Eu também queria mostrar pra vocês a linha que eu usei pra fazer aquele suplá lá atrás, né? Foi essa linha aqui, ela é uma linha número 6 e usei uma agulha 3,5, de 3,5 mm. Não sei, não tá focando muito bem. Mas essa agulha aqui, achei ela... Nossa, não tá focando mesmo. Achei ela bem boa. E eu não sei se eu cheguei a mostrar, mas eu passei essa fita aqui ao redor da árvore, tanto para dar uma cor, como para dar mais volume, né, para ela, porque a nossa árvorezinha é mais magrinha. Eu achei muito bonita, o Pedro também gostou bastante. E aí a gente gostou do resultado, assim, na árvore. Foi R$15 numa loja de... A gente compra tudo em loja de tranqueira, né, aquelas lojas meio... de coreanos, loja de tranqueira mesmo, que a gente acha no centro da cidade. Para finalizar esse vlog, eu queria bater um papinho com vocês sobre tradições de Natal. Quando eu postei lá no Instagram que eu tava decorando a árvore, tava decorando a casa, muitas pessoas disseram que não tem esse costume porque na infância ou os pais achavam que era errado, ou eles simplesmente não tinham esse costume. E aí essas pessoas falaram que casaram recentemente e algumas estavam muito felizes porque estavam decorando a casa pela primeira vez e outras estavam dizendo que na minha casa a gente não tinha esse costume, então eu também não vou fazer, né? Apesar de que elas queriam. Quando a gente pensa nisso, a gente pensa que a nossa família de origem molda muito das nossas tradições e das nossas não tradições. Mas quando a gente constitui uma família, quando a gente começa uma família nova, nós temos a oportunidade maravilhosa de começar novas tradições, tradições que façam sentido pra gente, como família. E eu lembro muito da Edith Schaefer no livro O que é uma família. Ela fala que uma família é um museu de memórias. Então as tradições, elas permeiam muitas dessas memórias. E o Natal é uma época maravilhosa para a gente construir boas tradições. Se você não quer comemorar, realmente é algo que você acha que... Você não se sente confortável, você acha errado de alguma maneira... Primeiro eu te indico, recomendo demais, o livro O Nascimento do Rei. Eu vou deixar a capa dele aqui para você dar uma olhada. É um livro maravilhoso, escrito por um pastor excelente, sobre o Natal, sobre como as comemorações de Natal nasceram, né? Às vezes a gente compra aquela história de que Natal é pagão, ou então Natal é só uma época de consumo. Mas nós temos a oportunidade de dar o verdadeiro significado, na verdade, de reconhecer o verdadeiro significado dessa data e nos alegrarmos com a nossa família. Os enfeites, a decoração são só um acessório que nos lembram da estação que nós estamos e nós podemos em família comemorar essa data e nos alegrarmos pela chegada do Rei. O Rei nos visitou, o Salvador encarnou e esteve aqui entre nós e nós podemos celebrar isso, obviamente, não apenas no Natal, mas nós podemos aproveitar essa estação do ano, essa temporada, para nos alegrarmos e a gente pode deixar que a nossa casa diga para as outras pessoas que é Natal, né? Então nós podemos encher a nossa casa de luz, porque a luz do mundo veio até nós, né? Então eu queria te encorajar a pensar nessas coisas, a de repente ressignificar ou começar novas tradições. Você é uma nova família, né? Quando você sai da casa dos seus pais, então mesmo que eles não tenham tradições, você pode criar as suas próprias. E isso é uma oportunidade maravilhosa que você tem de construir as tradições que você acha que são boas, santas e belas para a sua família. E é pensando nisso que eu encerro esse vlog. Eu espero que vocês tenham gostado de ver um pouquinho da nossa decoração simples, mas que a gente está muito feliz de passar esse primeiro Natal em casa. É isso, até a próxima. Deus abençoe você.